Pronto, enquanto eles param aqui, nós vamos ouvir o hino de Paulo Afonso, que será interpretado pelo seu autor, compositor Oscar Silva. Deixem a área da pira livre, vai acender isso aí, tem fogo, por favor. Todas as pessoas que estão em volta. As crianças saem daí de perto, porque vai ser inflamada a pira, para evitar qualquer tipo de acidente. Por favor. Vamos ouvir os aplausos, vamos aplaudir os atletas que estão aqui, minha gente. Vamos ouvir o Oscar Silva, que vai aqui na capela executar, cantar o hino de Paulo Afonso. Nossa direita. Boa tarde, vamos sentar juntos. Guerreiros que enfrentam a batalha, firmando os pés na terra da magia. No rosto o suor, são homens combatentes que têm nas mãos a força da energia e erguem a bandeira da coragem com armas empunhadas noite e dia. Valentes em ação, é um só coração simbolizando a nossa harmonia. Nem mesmo a luz do sol o pulso deste rio conseguiram impedir este grande desafio. Paulo Afonso, Paulo Afonso, cidade de infinita beleza. Paulo Afonso, Paulo Afonso, criada pela própria natureza. Paulo Afonso, lugar de encantos mil, és a capital da energia, riqueza do nosso Brasil. O Rio São Francisco é tua origem, nascendo lá na terra da canastra. O solo vem formando cachoeiras, iluminando o céu da nossa pátria. Tu és o braço forte que sustenta a fonte de inesgotável campo. O brilho da manhã rasgando ao meio véu, o mundo já conhece a tua glória. Nem mesmo a luz do sol e o pulso desse rio grande desafio. Paulo Afonso, Paulo Afonso, cidade de infinita beleza. Paulo Afonso, Paulo Afonso, criada pela própria natureza. Paulo Afonso, Paulo Afonso, lugar de encantos mil. Capital da energia, riqueza do nosso Brasil. Banda de música do 71º Batalhão de Infantaria Motorizada, veio da cidade de Garanhuns prestigiar o desfile de emancipação política de Paulo Afonso. Agora, se aproximando já uma representação dos motoclubes de Paulo Afonso. Aê! Chegando, é a Associação do Motociclista de Paulo Afonso. Uma representação aqui daqueles que formam as várias associações de motociclistas, mototaxistas de Paulo Afonso. Aqui é a associação, a representação ainda das várias modalidades, das várias instituições de motoclubes. Não,
desfile cívico da emancipação política de Paulo Afonso. Aposentados que dedicaram 30 anos de suas vidas à nobre causa de bem servir a população de Paulo Afonso, Glória, Macururé, Rodelas, Santa Brígida, Jeremoabo, Coronel João Sá, Pedro Alexandre e Cid do Quinto. O comando do 20º Batalhão de Polícia Militar vem desenvolvendo ao longo dos últimos 3 anos um conjunto de ações voltadas para a promoção dos meios necessários para que o policial militar veterano se torne mais participativo no contexto social, mantendo sua autoestima elevada. Comemora-se no âmbito interno da Polícia Militar do Estado da Bahia, no dia 3 de junho, o dia do policial militar veterano. A tropa do 20º Batalhão, que agora desfila, em comemoração a 52º aniversário de emancipação política deste município, é comandada pelo capitão PM, Sodoval Conceição Costa Júnior. Sendo composta pela banda de música regida pelo soldado PM Jadiel Santos Cordeiro Santos, pela guarda da bandeira, na qual se encontra empunhado a bandeira do Brasil, o aspirante PM Rodolfo Vieira Santos, e a bandeira da Bahia, o aspirante PM Edson Souza Campos, seguida pelo primeiro pelotão de guarda, comandado pelo primeiro tenente PM Tarcísio de Sá Resende. Pelo segundo pelotão de policiamento ostensivo a pé, comandado pelo primeiro tenente PM Aureliano Nogueira de Souza Ramos. Pelo terceiro pelotão, representando o efetivo de policiais femininas, comandado pela primeira tenente PM Joelma Miranda Vasque. Pelo quarto pelotão, representando o policiamento tático operacional, comandado pelo primeiro tenente PM Bruno Eduardo de Oliveira Santos. Seu guarda marcial, fiscal, as viaturas, e já vem ali a banda municipal Luiz Barbosa de Deus. Ela vai trazer a representação das guardas municipais, os agentes de trânsito e outras instituições do município. É o desfile cívico da emancipação política de Paulo Afonso. De Paulo Afonso, é vinculada à Secretaria de Serviços Públicos. A Guarda Municipal atua desde 3 de julho de 2007, após curso de capacitação. Comporta atualmente 63 servidores, entre os quais um inspetor e 5 supervisores. A atribuição da Guarda Municipal é a proteção de bens, serviços e instalações do município, preservação da fauna e da flora, auxílio e orientação aos cidadãos, segurança dos eventos e demais serviços prestados pelo município. Para localizar vários postos de serviço na Prefeitura Municipal, na Praça das Bandeiras, Restaurante Popular, Secretaria de Desenvolvimento Social e Hospital Municipal de Paulo Afonso. Guarda tem os seguintes grupamentos. Grupamento motociclístico, para promover com agilidade o atendimento à ocorrência.
e o grupamento Ronda Escolar, Prevenção e Coibição de Conflitos e Vandalismo no Ambiente Escolar. A sequência do desfile está aí, o inspetor, os supervisores, o grupamento feminino com bandeiras e um homem, uma mulher e dois homens dividindo esse grupamento e ainda o supervisor conduzindo o batalhão, grupamento motor, ciclista e a viatura que faz a ronda escolar. São os agentes de trânsito que também complementam essa participação. Aqui estão eles, em frente à Prefeitura Municipal de Paulo Afonso, e você também aplaude. Guarda Municipal e agentes de trânsito colaboram para... Muito bem, aplaudindo aí os servidores municipais que ajudam a manter a cidade bonita e um ambiente de preservação do patrimônio municipal. Vem ali agora o grupamento de bombeiros. 15º grupamento de bombeiros de Paulo Afonso, que tem como comandante o Major Genilson, que já está aqui também conosco no palanque, prestigiando esse evento. Estava mostrando para que serve, né? Está aí jogando água. Daqui a pouco também tem água do bombeiro. A outra passou, viu? Chegou não, acho. Que bom. Agora sim que vem ali os veículos do Jeep Clube, né? Agora estão chegando. Estão chegando ali. Também participam sempre das, dos desfiles, tanto aqui de Paulo Afonso, especialmente o desfile de emancipação. Muita gente querendo ter um desse em casa. Carros antigos, carros mais novos. Dessa associação de jipeiros de Paulo Afonso. Jeep Clube Paulo Afonso. Jeep Clube está participando da programação. É a festa do aniversário de emancipação política de Paulo Afonso, 52 anos. Daqui a pouquinho as escolas estaduais, as escolas particulares também vêm com muitas alegorias e as escolas municipais desenvolvendo um enredo belíssimo, são enredos composto também por Oscar Silva. A gente vai ver daqui a pouquinho. Pode levantar o som, a bandinha, vai te ouvir melhor. Vai te ouvir melhor. Vamos aplaudir, minha gente. Escola Monteiro Lobato. A banda deve ir aí pelo meio, por isso que a escola é grande e a gente não vê ainda aqui na avenida. Olha esse casal aí, que bonito aqui à frente. As meninas, duas garotas lindas portando aí o escudo da escola. Em seguida, essa dupla, né? Dupla bonita é a porta-bandeira e o... Bom.
talentos. A ala 1, a comissão de frente, está aí. Retrato de fonte inesgotável cantada pelo hino de Paulo Afonso, pelo grande compositor, os compositores Oscar e Vilma. Os alunos representam a evolução cenográfica, mostrando as águas que geram energia, tendo como destaque a aluna Natasha Matos, representando a água e a luz. E seguindo os alunos ganhadores da quarta gincana promovida pela Embasa, abrindo com o carro alegórico o Rio São Francisco. Vem lá atrás. Aqui as alegorias. Comissão de frente. Belíssimas alunas nas cores do Brasil. Tudo isso aqui é a comissão de frente. E a gente aplaude, que não custa nada incentivar essas crianças lindas aqui. Aí a Natasha vem à frente aqui, numa alegoria dirigida pelo Luiz, o senhor Luiz. Desfilando e seguindo, a aluna Natasha representa a água e a luz. Olha aí, que bonita essa alegoria aí, minha gente. Vamos aplaudir. À frente, o professor Luiz Júnior, que foi o coreógrafo dessa representação. Beleza. Olha que beleza, minha gente. Olha aí, gritou ali no meio da rua e a gente ouviu aqui. E ali, olha, outra alegoria, Rio São Francisco, demonstrado ali por os alunos, e por essas malhas bem organizadas, e o carro alegórico, Rio São Francisco é tua origem. É um verso do hino de Paulo Afonso, composto por Oscar Silva e Vilma. E Paulo Afonso, Rio São Francisco é tua origem. Algumas crianças menores também participam, são os alunos que ganharam a gincana, é isso? O momento da gincana. Agora vem os operários, as barreiras vencidas. Primeiro os imigrantes, essa primeira logo após o Rio São Francisco, os imigrantes. Homenageia os portugueses, chineses, americanos e italianos que fizeram parte da nossa história e contribuíram na formação do nosso povo. Enaltecemos o nome de Elmiro Augusto da Cruz Gouveia, que não media esforço para transformar esse grande tesouro que é a água em energia. E aí vem os operários, os alunos, com a marca da chefe, capacete e a fala. Os operários homenageiam. Os operários, homens fortes e guerreiros que lutaram, trabalharam para que a nossa cidade pudesse ter esse encanto e essa magia em especial, Paulo e Afonso, que não existe. Aí os operários, a área social. Fazer a festa. Temos aí muitas bandas, muitas atrações vindas da região.
Delmiro Gouveia, na homenagem que a escola presta ao grande Delmiro Gouveia. Paulo Afonso, terra de infinita beleza, o mundo já conhece a tua glória. A escola também traz referências aos aspectos, a retrospectiva ao seu aspecto social. Mostra as barreiras e preconceitos vencidos e também que agora é uma cidade que abraça todos, é um só povo. É a ala das lavadeiras. Lavadeiros, uma homenagem a todos os lavadeiros de roupa que utilizavam as águas do rio para cuidar de sua família e sustentar suas casas. Os pescadores, figura folclórica da cidade, também representa a fortaleza e a bravura daqueles que trabalham para sustentar a sua família. Vem a ala da emancipação. Esta ala faz um agradecimento especial àquele que, pelo seu grandioso ato, emancipou a nossa cidade, Abel Barbosa, símbolo de luta e conquista. Merece um aplauso mesmo. Olha o tamanho do que desfilam aqui, nessa ala aqui, ó. Tem que levar no braço. Pequenininhos fazendo a festa, muito bonito aqui. Essa aula também, que mostra os pontos turísticos da cidade. Ó Afonso, terra de infinita beleza, o mundo já conhece a tua glória. Esta aula, um grupo de alunos, homenageia a nossa bandeira. Logo após, nossas crianças, através de sua própria beleza e suas roupas caracterizadas, apresentarão os pontos turísticos da cidade. Aula nosso folclore, Boi a Cobra, monumento da nossa cidade, lenda do nosso folclore, representa o domínio do homem sobre as águas. Saudamos o grande poeta Castro Alves, que em seus lindos versos declara admiração por nossas cachoeiras. Os nossos ícones estão aqui à frente agora. Os alunos, em homenagem aos cidadãos, fizeram parte desses 52 anos de Paulo Afonso. São eles, Dom Mário Zaneta, Doutor Emetério, Antônio Galdá, até eu, ó. Tô ficando velho mesmo. Edson Barreto, Joãozinho, Glória Lira, Dolores Moreira, Edilson Vieira, Seu Guilherme dos Cangaceiros, Mama Vitória, Bosco Humorista, Luiz Júnior, entre outros. Obrigado. Enfim, a cultura popular está aqui à nossa frente, a nossa cultura. Encerramos o nosso desfile homenageando a nossa cultura, os grupos de artistas que contribuem para que nossa cultura se mantenha viva. O grupo de cangaceiros, Arte na Veia, Capoeira Brasil, a PDT, Grupo Filhos da Terra, Muzenza, as quadrilhas juninas e grupos carnavalescos como Camarão, Caveira, Em Cima da Hora e As Boas, entre outros. Salve, salve todo o povo paulo-afonsino! E eu peço que aplaudam a escola Monteiro Lobato. Um espetáculo aqui, beleza, nas alegorias, nas roupas. Muito bom, parabéns pela sua participação no desfile de hoje. Obrigado à direção da escola pela homenagem, pela lembrança. As quadrilhas juninas aqui perto de mim. E aí as danças, a parte que representa as danças também aqui presente. Muito boa, muito organizado o desfile da escola Monteiro Lobato. Parabéns à sua direção. O Colégio Montessori.
é uma banda do Montessori. Banda do Montessori ali, capa rosa, frente, prestando um apoio aí a Montessori. Vamos aplaudir, minha gente! Colégio Montessori! Logo atrás vem grupamento de alunos e alunas formando, conduzindo os estandartes que formam no Montessori. São as mensageiras da educação. Ali, as mensageiras da educação chegando com o nome Montessori. Agora um momento muito especial do desfile da Montessori. Vem ali um presente grandioso ali, né? Dentro da uma caixa. Vai chegar aqui, vai abrir agora. Olha lá o que está saindo da caixa lá. Bailarinos da Montessori. Colégio homenageia a comunidade, trazendo para a avenida um presente surpresa. O que será que tem dentro dessa caixa? Uma caixa cheia de graça e encantamento. Mas hoje é dia de comemorar. Então vamos prestigiar e aplaudir. Vamos ver, vamos aplaudir. É a comissão de frente, a caixa de presente. Olha aí, o bolo Paulo Afonso, 52 anos, Montessori, 25 anos. É só inverter os números, né? 22, 55. Montessori, Paulo Afonso, uma trajetória de sucesso. Agora com o desfile do Pavilhão Nacional, vem logo após o presente, a nossa bandeira vem respeitosamente sendo conduzida pela sua guarda de honra. Antes vamos receber aqui com aplausos aí a faixa das bodas de prata do Montessori, 22 anos. Se você inverter o bolo, 52, o aniversário de Paulo Afonso. Muito criativo aí. E os bailarinos aqui em frente. Aqui presentão, hein? Olha o tamanho do pacote. Olha aí, vamos aplaudir os bailarinos aqui, minha gente, aqui na frente. Merecendo aí, pousando para os fotógrafos, para as câmeras. E o bolo do Montessori, criativo, 22 de um lado, 50, 25 de um lado, 52 do outro lado, homenageando o município de Paulo Afonso e também a cidade, a escola que completa 25 anos. A bandeira do Brasil, a bandeira do Brasil em destaque e o pelotão com outras bandeiras, o pavilhão nacional em destaque aqui em frente ao palanque oficial. Em seguida, o outro grupamento de alunos que conduzem a bandeira do município de Paulo da Bahia. Bandeira da Bahia e depois sim o município de Paulo Afonso e por fim os estandartes do Colégio Montessori. Aqui em frente ao palanque agora, desfilando o grupamento, conduzindo a bandeira do estado da Bahia. Vamos aplaudir os nossos alunos. Agora em frente ao palanque, o pavilhão do município de Paulo Afonso. Chegando
agora. Pavilhão, bandeira da escola Montessori, do colégio Montessori. Nunca esquece, começou com uma escola pequenininha, hoje é um grande colégio aqui em Paulo Afonso. O desfile continua com o pelotão representando as ações sociais do Colégio Montessori. Aí estão, vamos tentar ler as placas, estão aqui. Montessori Social. Ele tem uma Páscoa Solidária. Tem um convênio com a Fundame. Com os Vicentinos. Com a Creche Cazul, Irmão Luiz. Creche Lar da Criança Feliz, o meio preocupação também com o meio ambiente, com o projeto Reciclar, o projeto Reduzir e Reutilizar. São projetos do meio ambiente. É ação social do Montessori. Como não podia faltar, nesse maravilhoso desfile, temos ainda o tradicional pelotão com os alunos concluintes do curso do ensino médio 2010. Olha aí, os Ferinhas 2010. Do Colégio Montessori. Aqui, vamos aplaudir. Estão aqui vestidos com a camiseta azul. A branca também? Então aí, alunos da Escola Montessori, concluintes do ensino médio 2010. O desfile. Colégio Montessori. Tá tudo aqui. Tô não, tô longe dela. Vem uma faixa ali. A nossa missão sempre esteve voltada para o crescimento acadêmico, ético e profissional dos nossos alunos, refazendo essa trajetória de 25 anos. Ainda bem que escreveram aqui, né? Que já não dá para demais. Muito bem, olha aí a faixa, uma bonita mensagem e uma representação de alunos com uma farda vermelha. Aqui uns de camiseta branca e azul. São os concluintes de 2010. Para encerrar a participação do Colégio Montessori, teremos uma evolução que apresentará à comunidade um pouco do brilhante evento chamado Monte Artes, que este ano, em comemoração dos 25 anos, contará um pouco da história desse maravilhoso colégio. Aí está o cartaz do Monte Artes e um grupo de alunos fazendo essa representação. Carro alegórico Monte Artes, a equipe do Colégio Montessori, parabeniza toda a comunidade paulofonsina pelos seus 52 anos de emancipação política. Parabéns, Montessori, obrigado também pela forma como apresentaram o roteiro aqui, ficou muito fácil de trabalhar. A banda agora que está ouvindo ali atrás, enquanto vem chegando aí o Colégio 7 de Setembro, é a banda do 71º Batalhão de Infantaria Motorizada, que veio de Garanhuns prestigiar esse evento. É a banda do Exército. E aqui, Monte Artes, 25 anos, uma trajetória de sucesso. Mostra aqui alguns aspectos, vamos descendo. E aqui à frente alguns alunos caracterizados, artistas, certamente estarão na programação do Monte Artes. Aqui o Monte Artes, um grupamento atrás do carro alegórico, desse carro que promove o evento. São alunos que representam várias danças, várias situações, vários personagens, várias pessoas, vários países, enfim. Estão aí representando. Agora 46 anos de fundação e faz destacar um dos ícones da educação de Paulo Afonso, homem sério e comprometido com a sociedade paulofonsina, que é o professor Gilberto Gomes de Oliveira. E aí eu registro aqui, abrindo parênteses, ele não está hoje aqui, lamentavelmente está meio gripado e o tempo não permitia que ele estivesse aqui. E a gente já sentiu a falta dele, não perde. Professor Gilberto,
Sérgio, o professor Sérgio, Gilberto Sérgio, que é diretor também do CET e da FACET, está aqui representando o colégio e a faculdade. Desde o final da década de 50, já se comprometeu, o senhor Gilberto já se comprometeu com a comunidade local, fundando o Centro Evangélico de Recuperação Social de Paulo Afonso. O colégio é dirigido pelo professor Gilberto Gomes de Oliveira, Vilma Eugênia de Oliveira, Jackson Gomes de Oliveira e Sérgio Gilberto Sérgio Gomes de Oliveira. Tem uma assessoria geral de Cárcio Márcio de Siqueira, que é professor, e uma equipe de coordenação com 10 coordenadores e 75 professores. No desfile está aqui representado o Colégio 7 de Setembro. Está distribuindo em 4 pelotões, além da banda. Primeiro pelotão, o escudo do colégio. As bandeiras do Brasil, da Bahia, Paulo Afonso e do colégio 7 de Setembro. Que desfila aqui em frente ao palanque. Vamos aplaudir, minha gente. Depois de uma instituição sólida, criada a partir da visão do trabalho sério de homem comprometido com a educação, o professor Gilberto Oliveira, é assim que o Colégio 7 de Setembro, há 46 anos, vem deixando sua marca. E uma delas é a marca social. Alunos do ensino fundamental e médio formam o segundo pelotão. Estão aqui uniformizados. Representam a ação social também do Colégio 7 de Setembro. Terceiro pelotão que se aproxima. São os compromissos da educação. São também alunos do ensino fundamental e médio. E os atletas que vêm aí. Então vamos receber agora os alunos que formam os pelotões fardados. Aqui, primeiro pelotão aqui à frente. Vamos aplaudir, minha gente. Acender as luzes da avenida, está ficando escuro. Educação se faz com esses comprometimentos. Não tem como ler aqui agora. Várias coisas são necessárias para a educação de qualidade que é praticada pelo Colégio 7 de Setembro. O segundo pelotão também se aproxima. Paulo Afonso, outro pelotão com essa faixa. Paulo Afonso, tua história, orgulho de nossa gente. E agora sim, vem a banda do 7 de Setembro. Com o pioneirismo e coragem do professor Gilberto, em parceria com o amigo pastor João Cartunilho, foi criado o Centro Evangélico de Recuperação Social. Deu início a uma saga atualmente denominada Responsabilidade Social. Ainda na década de 50, quando esse termo sequer existia, esses homens já empregavam o conceito, fazendo história e mudando qualidade, mudando realidades, com a criação de programas e ações sociais que até hoje beneficiam, resgatam e oferecem melhor qualidade de vida para centenas de crianças, jovens e adultos. Olha aí, a banda do Colégio 7 de Setembro tocando. Parabéns, Paulo Afonso! Vamos aplaudir o Colégio 7 de Setembro, aplaudindo também Paulo Afonso, 52 anos. Programas sociais puderam ter sustentabilidade.
comunidade, da instituição, passou a ser o grande fomentador desses trabalhos sociais e atualmente somos deputados pelo Espaço Social 7 de Setembro. Ontem e hoje, fazendo educação. É mais um pelotão que se aproxima. Vem aí a ala da educação ainda e o pessoal da Projeto Grupo Reviver. Quarto pelotão, alunos do Colégio 7 de Setembro. Educação, nós acreditamos, grupo de alunos com uniforme, são os atletas, minha gente, são os atletas do Colégio 7 de Setembro que estão aqui também apresentando-se na Avenida Apolônio Salles. E agora, o grupo Reviver, Espaço do Reviver, há 6 anos valorizando a melhor idade. Serspa e Paulo Afonso, uma história de responsabilidade, educação, amor, compromisso. Aplaudi aí, Gavião, todos os outros, aí Gavião. Olha aí, a terceira melhor idade. Ali é o professor Danilson, que organiza também essa, esse grupo. Também está na melhor idade. Nova Cabral. Amanhã, 6 horas. Parabéns. Agora vem o Sesc Lê. 18 horas. Sesc Lê. Segundo Afonso. Ele... O Sesc Lê está localizado no bairro Tancredo Neves 2, desde 2007, com a finalidade de contribuir com a melhor qualidade de vida da população polo-afonsina, através de um projeto socioeducativo voltado à alfabetização e escolarização básica de crianças de 3 a 7 anos, além de jovens e adultos a partir de 15 anos, incentivando-os a colocar em prática a criatividade e o raciocínio lógico desenvolvido dessa forma, a consciência crítica do aluno cidadão sobre a realidade em que vive. Aqui estão passando representantes dos vários projetos do Sesc Lê. Projetos da feira regional, artesanato, cinema, Copa do Mundo, São João. E agora o Sesc Lê. São João, show de bola. Mais um grupamento ali do Sesc Lê. Ele conta atualmente com um total de 500 alunos, tendo como diretora a senhora Fabiana Gislaine Dalto de Lucena e supervisora pedagógica Manalisa de Siqueira Salles e Tatiane Ribeiro do Nascimento. O Sesc Lê. Vamos aplaudir, minha gente. Olha o Sesc Lê na avenida. Chegou no... a comunidade, projeto Mais Esporte, Braço de Ferro e o Bicicross. Recebendo de novo a banda municipal Luiz Barbosa de Deus. Pela professora Alzeni Vajão, foi implantado em Paulo Afonso em maio de 2000. É uma proposta de complementação educacional, valorizando a cultura do educando e sua comunidade. O projeto é realizado através de atividades lúdicas desenvolvidas em torno das áreas como saúde, higiene, esporte e linguagens artísticas, possibilitando a construção do conhecimento e acessos à cidadania. E logo após a banda, vem aí a ABB Comunidade. Parabéns para você, Paulo Afonso, 52 anos.
tarde. Seu sucesso ocorre o cumprimento do compromisso da Prefeitura Municipal de Paulo Afonso, da FENABB, que é a Fundação Banco do Brasil, e da Associação Atlética Banco do Brasil. O programa tem o objetivo de contribuir para a inclusão permanente em desenvolvimento educacional de crianças e adolescentes na faixa de 7 a 18 anos incompletos, pertencente às famílias de baixa renda, matriculadas nas escolas da rede pública de ensino. Aqui estão os alunos ABB Comunidade, você aplaude. O desfile tem uma placa homenageando Paulo Afonso. São trechos do hino de Paulo Afonso, produzido pelos alunos. Tem várias placas, cada um separando aí as... Os grupamentos que desfilam na tarde e noite de hoje. O quadro de funcionários da ABB é formado por um coordenador, 6 educadores, uma merendeira, um funcionário de serviços gerais e 2 motoristas. Vamos aplaudir a ABB Comunidade, presente aqui no desfile de 28 de julho, aniversário da emancipação política de Paulo Afonso. Ok, eles exploraram, vocês viram aí várias faixas, cada uma com trechos dos hinos, do hino de Paulo Afonso, homenageando a cidade de... Aqui em frente ao palanque, os estandartes formando a sigla do colégio estadual modelo Luiz Eduardo Magalhães. Vamos aplaudir e alguns professores. Seguidos vem logo a banda marcial, banda musical do colégio. Colégio criado em 23 de março, inaugurado em 23 de março de 1999. Ele é o corpo diretivo, é formado pelo diretor Alex Fabrício da Silva, vice-diretor Paulo Araújo da Silva e a vice-diretora ainda Verusca Leandro de Menezes Galindo e ainda o outro vice-diretor Vitor Fernando Carvalho Miranda. A coordenação pedagógica é formada por Rosana Costa Silva, pai Maria Neide Cristina, Maria Ivanil de Lima e Rosinei de Hora da Silva. Aqui na frente do palanque, a banda do colégio Luiz Eduardo Magalhães. O colégio tem 56 professores, distribuídos em 3 áreas do conhecimento: linguagens, códigos e suas tecnologias, ciência da natureza, matemática e suas tecnologias, e ciências humanas e suas tecnologias. Ele trabalha na modalidade de ensino, ensino médio, formação geral. É o colégio modelo Luiz Eduardo Magalhães. Eu parabenizo a banda do Montessori, que está aqui à frente. Eu também parabenizo a banda do Centro Nacional, o primeiro batalhão de cidadania motorizada, e o seu regente, Ricardo, né? Ricardo. Daqui a pouco o estudo da banda, o maestro é Ricardo. Aqui em frente a banda
Luiz Eduardo Magalhães. Vamos seguindo, vamos seguindo. É o pessoal da coordenação do desfile, pode entrar. Em destaque, sua guarda de honra. Em seguida, o pelotão com a bandeira do município de Paulo Afonso e a sua guarda de honra também, presente aqui. Em seguida, vem um pelotão com alunos fardados, alunos com uniforme da escola. Thank you.
palanque. Prende ao palanque um grupamento. Sociedade como sujeito ativo do processo e a sua formação produtiva e essencialmente civil democrática, a perspectiva da condução do saber compartilhado e humanizado. Primeiro grupamento, duas alunas conduzindo o escudo da escola. Aí vem os alunos conduzindo a bandeira do Brasil, bandeira do município, bandeira da Bahia e bandeira do Colégio Polivalente. O diretor-geral do Colégio Polivalente é o professor Marcos Antônio Queiroz Pires, vice-diretores do CINEA Almeida Lima e Josilene Lima Roque. Como dissente, possui hoje 1.414 alunos nos turnos diurno e noturno. Estão desfilando aqui 100 alunos do Colégio Polivalente. Eles deixam uma mensagem no aniversário de Paulo Afonso. Presente na avenida a partir de então, todo colorido necessário ao respeito e valorização do cidadão. Cores, festa, brilho e luz, traduzidos em responsabilidade e dever, com as bases de formação humana e social. É a homenagem de todos que fazem Colégio Estadual Polivalente Paulo Afonso nos 52 anos de aniversário de Paulo Afonso. Aqui o grupamento de fardo. Vamos aplaudir os alunos. Eles merecem o nosso incentivo, nossa fardo. Os próprios alunos podem aplaudir também. Os professores, o professor Marcos. E de formação técnico-profissional, recebeu a denominação de Centro Territorial de Educação Profissional de Itaparica, CETEP, com um efetivo de 1.954 alunos e 70 professores, que ministram os cursos profissionalizantes de informática e eletrotécnica na modalidade integrada e ensino médio normal, antigo magistério. E ainda os cursos de eletrônica, eletrotécnica, segurança do trabalho e meio ambiente na modalidade dos seguintes turnos, matutino, vespertino e noturno. A diretora-geral é a professora Maria Dulce Andrade da Silva, vice-diretora do turno matutino é a professora Maria Adélia Silva Rocha, turno vespertino Maria Luísa, professora Maria Luísa Nascimento, e o turno noturno a professora Solange Fernandes Maia. Professora Mestra Solange, é a escola CETEP, antigo CIEPA, que está aqui na avenida apresentando os vários cursos profissionais que agora tem ali as suas instalações em produção escolar e precisava continuar seus estudos. Seu primeiro endereço é a Rua Riachuelo, prédio do antigo Colégio 7 de Setembro, e oferecia o curso científico com aproximadamente 700 alunos. Em 93, foi cedida pela chefe as instalações do Colégio Murilo Braga. Foi cedida, a chefe cedeu à Prefeitura Municipal Paulo Afonso, que por sua vez cedeu ao agora Colégio Estadual Carlina Barbosa de Deus. Carlina atualmente tem 2.208 alunos matriculados e oferece os cursos de ensino fundamental de 5ª a 8ª série, do turno matutino, sendo o 8ª série de 1. E o ensino médio, o turno vespertino. Chegando a banda do Carlina Barbosa de Deus. Thank you.
aprovado no ano de 2010 com dois projetos do governo federal, o EMI, Ensino Médio Inovador, e o Mais Educação, com o intuito de melhorar ainda mais a qualidade da educação estadual e principalmente da unidade escolar, como comprovaram os novos números do IDEB e do ENEM. A equipe gestora é composta pelo diretor-geral Rodilson Santos de Menezes, a vice-diretora do Matutino é Maria Solene Silva de Oliveira, vice-diretora do Exercício Valéria Cristina Livino e Silva, vice-diretora do Noturno Maria do Carmo Ferreira Siqueira, a coordenadora pedagógica é Lucineide Teixeira Lima da Silva e a secretária escolar Maria do Socorro Silva Gomes. Foi esse desfile em comemoração dos 52 anos de emancipação de Paulo Afonso. O Colégio Estadual Carlina, a voz de Deus, traz à avenida um contingente de 100 alunos e uma banda marcial composta e sob a regência do maestro professor Alexandre Correia, que desenvolverão a competência e a disciplina justa.